portanto, a seguir. Na primeira rodada de um combate Gauntlet, Nick Ass contra Rhea Ripley. Olha só, Nikki Cross arrebentando com a Rhea Ripley usando a saia do ringue. Está a Nikki Cross indo para cima da Rhea Ripley. Combate Gauntlet, Roberto, que você bem mencionou, é aquele rodízio. Ou seja, aqui no que tivermos uma vencedora, entrará a terceira participante, a quarta, a quinta. A vencedora ao final será a última a entrar no Elimination Chamber, que realmente é uma grande vantagem. Com certeza, pega todos os demais competidores já cansadas, esgotadas, se pega todas, né? Porque a tendência é que as eliminações aconteçam antes da última entrar no combate. Isso já é uma vantagem muito, muito grande mesmo. Assim como é uma desvantagem no combate Gauntlet as duas começarem. Por exemplo, nesse caso, a Rhea Ripley e a Nikki Ash estão em desvantagem. Porque para ter a vitória vão ter que
Uma dessas duas tem que vencer este combate e vencer os demais na sequência. E por isso, Roberto Figueroa, é muito importante conquistar uma vitória o mais rápido possível, para não ter desgaste. Ex-amigas, ex-parceiras de dupla campeã e agora rivais, Nick Ash, a maluquinha, e Rhea Ripley, a pesadelo. Cima, chute no joelho, inteligente, a Nick Ash bate o rosto, a cabeça da Rhea Ripley nas argolas de metal. Vou tomando uma advertência ali do Mr. Orengo. Rosto vai para cima, Nick Ash. Se conhecem muito bem essas duas superestrelas. Tiveram um relativo sucesso como dupla. Agora que buscam a primeira vitória nesse combate Gauntlet. Posso de carinhosamente chamar de cadeira de barbeiro. Ou seja, do que despachar uma, já vem a próxima. Nick Ash, a sequência de bicudos, eu não sabia que ela... Tinha esses bicudos aqui na caixa de ferramentas. Segue soltando. Informação importante, viu? Acima da Rhea Ripley. Nick Ash fazendo uma boa apresentação. O favoritismo era da Rhea Ripley. Mas levando de igual para igual até o momento. A quase super heroína, Nick Ash. Ele para o slam lateral. Outline. Cima. Nossa, que fez agora a Rhea Ripley. Dominando agora a Rhea Ripley, como era de se esperar, né? Vai para o finalizador, tenta o Riptide. Opa, se atrapalhou no Riptide. Chance para Nick Ash, acerta o pescoço da Rhea Ripley. Como você falou, as duas se conhecem muito bem. A Nick Ash conseguiu sair ali do Riptide. Uma bela manobra de contra-golpe. Escala a terceira corda. Foi interceptado na metade do caminho. Vamos ver o que faz a Nick Ash, a maluquinha. Chute no rosto. Pra cima, crossbar, opa, ficou na metade do caminho. Muito forte a Rhea Ripley, muito forte. Jogada no estômago. Chance para o finalizador, vai de novo, hein? Riptide, agora sim, aí está. Na segunda tentativa com seu finalizador. Ela não perdoa. Rhea Ripley. Mas terá que imediatamente enfrentar a terceira participante desse combate Gauntlet, Lee Morgan. Vocês todos foram testemunhas do meu sacrifício para chegar ao topo. Eu sou a única mulher nesse Gauntlet Match que já esteve dentro do Elimination Chamber. Eu sei o que é necessário para sobreviver dentro daquela jaula. E não é algo que você consegue esquecer. Aquelas mulheres vão ter que destruir uma outra. E eu vou sobreviver. Porque eu sempre sobrevivo. Tanto Rhea Ripley agora enfrentando Lee Morgan.